Boa noite, velha. Você viu que o álbum da Adele fracassou? Fracassou KKKKKK, eu amo. Não fracassou dava maior a Olivia Rodrigo, Adele puta flopada. Vai se fuder, meu amor. É mesmo, é? Puta flopada é você, ridículo. Olivia Rodrigo é sem talento. Pelo menos a Adele canta. E agora nós estamos numa era de TikTok. Uma era que o pessoal jovem é burro, quer uma coisa rápida, quer música de 2 segundos. Ulê, acabou. Ai, aí vem a Olivia Rodrigo, essa pata, sem fôlego. Ai, dá um susto nela assim. Porra, dá um soco na cara dela. Ai, a Adele não, a Adele vai lá. Ah, ah, ah.